Olá pessoal, tudo bem? Iniciando aqui o ano de 2019 com mais um shmup vertical para o PC Engine CD. Dessa vez o jogo se chama Seirei Senshin Spargon, ou somente Spargon, desenvolvido pela Nazax e Compile. Os power-ups são bem diversificados, só que se a gente pega muito, a nossa arma ela desequilibra, né, o poder de fogo dela. Eu achei esse jogo bem difícil. O espaço que a gente tem para se mover não é totalmente assim livre, né? Que os inimigos também têm um certo tamanho. E aí misturando isso com o tamanho do nosso robô fica complicado em algumas situações se a gente não tiver o power-up adequado. Mas eu consegui passar algumas fases, né? Aí iniciais e depois eu joguei no modo Time Attack, um modo aí de score. Um deles tem apenas 2 minutos para a gente fazer uma pontuação e o outro a pontuação trava quando a gente faz 1 milhão. Um é a gente tem que fazer pontuação em 2 minutos e o outro 5. Isso aí eu vou estar demonstrando após a gameplay no normal, né? Até onde eu fui. E espero que vocês gostem. É um jogo que eu recomendo. Muitos consideram um dos melhores do PC Engine CD. Ele tem muita semelhança com outros jogos da série, né? Spargon, Aleste, também outros jogos do arcade também. As músicas do jogo e a arte são bem bonitas de se ver. Apesar da dificuldade do jogo, né? Que você somente tem a dificuldade normal e vai ser levando para hard. E inclusive tem um outro aí, né? Que é dito como inacreditável, porque ao atirar os inimigos, cada inimigo sai um tirinho, né? E aquele modo deu uma jogada, achei bem complicado. Mas é um jogo que vale a pena para quem gosta se dedicar, ainda mais quem ama a série Aleste. Assim como em outros shmups, você pode alternar a velocidade da sua nave.
油断するな。了解。同盟国のアデイリー周辺に機械の反応が多数。急ぐぞ。飛空呪文の粘土ケースを上昇させる。対衝撃用呪文の詠唱準備を。了解。
隊長、俺たちはここから。スコアアタックスタート。
タイムアタックスタート。ここまで。